gente fechou o teatro pra gravar. Você tem noção de uma coisa dessa? Tem, é maravilhoso, né? Muito chique, cara. Ai. Bora. Pessoa que de longe assiste, dedo sempre enriche o que você tem. Projete em mim seus desejos, traumas e receios que os outros não veem. Você espera muito de alguém que não tem quase nada pra te oferecer. 1001 noite, em alguma delas as estrelas se alinharam pra você. Você é uma praia de certezas, enquanto eu um mar de indecisão. Se o que te sobra são crenças, o que te falta é ver além do seu portão. Você discute ideias, mas nunca cogita mudar de opinião, porque está sempre certa, absoluta e única dona da razão. Pessoa bem intencionada, defende suas causas com pedra nas mãos. Ataca, rotula e fere quem simplesmente diverge na sua concepção. Essa não foi a primeira vez, nem será a última que vais me julgar. Sabe, eu já me acostumei, mas haverá um dia que eu mesmo darei um basta. Você é uma praia de certezas, enquanto eu um mar de indecisão. Se o que te sobra são crenças, o que te falta é ver além do seu portão. Você discute ideias, mas nunca cogita mudar de opinião, porque está sempre certa, absoluta e única dona da razão. Então se atente com suas palavras, ou elas vão destruir você. Intolerantes não usam mapas, cuidado para não se perder. Você é uma praia de certezas, enquanto eu uma de indecisão. Se o que te sobra são crenças,